Oi pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês e hoje estamos aqui para entrar em Newcrest. Newcrest é o novo mundo de The Sims 4, galera. Atualizou hoje o The Sims 4. Eu só consegui atualizar agora. Uma atualização bem pequenininha, que é um pouquinho mais de 521 megas. Veio rapidinho e eu tô muito ansiosa pra saber como é que vai ser essa Newcrest. Bora lá. O que podemos ver aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lotes. 11, 12, 13, 14, 15. 15 novos lotes aqui para a gente poder construir, né? Muita gente reclamava que não tinha mais espaço, que os mundos eram bem pequenos, né? Então agora temos aqui espaço a dar com pau, né? Bom, o que nós podemos fazer aqui? Construir? Não, construir não, galera. Vamos colocar alguma coisa da galeria. Uma casinha da galeria aí, uma coisa assim mais básica. Só pra gente poder entrar nesse mundo maravilhoso de Newcrest. Construa em Newcrest. Aqui vai ser uma vizinhança realmente para construir mesmo, hein? Olha aí, cara. Oh, disponível em 16 de junho. Novidade aqui, hein? Coleção de objetos nova. Massa, hein? Objetos Terraço Perfeito vai ser o nome da nova coleção de objetos. Vai ser lançada dia 16 de junho. Bacana, hein? Parece que essa sim vai valer a pena. Aí teve essa coleção de objetos Festa Luxuosa também, né? Recentemente. Ai, que massa. Então vamos ver aqui o que a gente tem aqui na comunidade. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra Newcrest. Newcrest. O pessoal é muito rápido. O pessoal constrói muito rápido. Olha que casa linda. Newcrest Modern Prayer, não sei o que lá. Olha que casa mais maravilhosa. Tem coisas lindas aqui, meu. Olha, curti essa, hein? Curti. Muito massa. Olha. Tipo, essa vizinhança vai ser assim pra gente montar do nosso jeito. Isso vai ser muito legal. Já não vai vir pronto com famílias nem nada. Vocês viram que tá vazia. Então a gente vai montar do nosso jeito. Eu vou baixar essa aqui que eu gostei bastante. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas casas. Ah, precisa da Festa Luxuosa. Não, eu não tenho Festa Luxuosa. Não, essa aqui não vai dar. Vamos ver essa daqui. Precisa... Retiro ao ar livre, ao trabalho, também Festa Luxuosa. Que saco, mano. Se a gente baixa alguma coisa que não tem, como é que fica? Trabalho, retiro ao ar livre. Ó, essa aqui é bem basiquinha, vamos nessa aqui mesmo. Colocar lote. Vamos ver. Vamos colocar nesse quadradinho. Acho que ela cabe aqui, não? Mobiliada. Modo construção. Bem-vindo ao modo construção, que está mais fácil de usar e mais poderoso do que nunca no The Sims 4. Com uma ajudinha, você vai construir casas e prédios incríveis num instante. Legal. Sim, não. Não quero ver nada agora do modo construção agora. Eu quero ver a minha casinha aqui, tá? Não trava. Ok. A casa era minúscula pro lote, mas enfim. Vamos ver como é que é a casa. Bacana, bem basiquinha. Pra uma sim, solteira, acho que tá ótimo. Aí tem em cima um quarto. Tem um quartinho legal aqui em cima. Banheiro aí embaixo, né? É, pra uma pessoa só, tá? De boa. Ó lá. Ok. Uma casinha contemporânea mesmo, né? Acho que é minha, não. Bacana. Então, vamos fazer o seguinte. Voltar ao mapa. Vamos colocar um sim qualquer dentro. Vamos ver quem que a gente pode colocar. Ou a gente faz, ou a gente pega na galeria. Vamos pegar tudo na galeria hoje. Hoje é o dia de pegar na galeria. Vamos pegar Newcrest.
Famílias. Deixa eu ver. As famílias que tem aqui. Ready for New Crest. Muito bem. New Crest Legacy. Bacana. Bom, vamos lá. Vamos botar ela. Ok, então. Depois de passar por um processo de cheats, dei um dinheirinho para ela. Agora sim, ela pode comprar a casa mobiliada. Então, vambora. Jamie? O nome dela é Jamie. Jamie Eastman. Jamie. Eita, que nome louco. Mas enfim, o que eu quero mesmo aqui é olhar Newcrest. Bora passear por Newcrest, galera. Vamos lá. Esta é Newcrest. Pelo que a gente pode perceber aqui, olha lá. Muitos edifícios, gente. Muitos edifícios. E isso me leva a crer que talvez venha alguma expansão que adicione edifícios. Não ia ser bacana poder ter nossos Sims morando em apartamentos? Nossa, é muito legal. Eu não vejo a hora, tomara que sim, né? Eu não sei, mas parece que sim, porque tem muitos edifícios aqui nesse mundo novo. Então vamos torcer, né? Aqui, agora sim, agora ficou bom. Ó, pra olhar de cima. Se liga só em Newcrest, galera. Olha quantos edifícios. Edifícios chapados, né? São apenas uma folhinha, olha aqui, ó. Um pedaço de papel. Mas representam bem. Representam bem. Ok. Parece que será tipo uma cidade grande, hein? Olha aí que massa. Não, eu tô curtindo muito esse edifício de papel, galera. Edifício de papel é fogo. Ai, que legal. Acabou o edifício de papel. Mas olha quanta casinha, olha que legal. Aqui, uma mansãozinha. Olha que massa. E aí, cá estou aqui com a Jamie. A Jamie já foi dormir de óculos. Legal. Como é que pode uma pessoa dormir de óculos? Apesar de que eu, às vezes, eu acabo dormindo de óculos, sim. Aí eu digo pra minha mãe que eu dormi de óculos que é pra enxergar nos sonhos. A mesma coisa acontece quando eu vou tomar banho também. Eu tomo banho de óculos, que é pra enxergar durante o banho, né? Porque senão, como é que eu vou fazer pra enxergar, né? Mas enfim. Será que tem NPCs nessa cidade? Eu ainda não vi ninguém passar. Não vi ninguém passar nessa cidade, cara. Não tem ninguém aqui, nada. O que que seria isso aqui? Só casa de enfeite, de papel mesmo? É, eu acho que é tudo casa de enfeite mesmo. NPC que é bom, Necas. Mas achei um NPC. Quem é? Valdomiro Anésio. É o Valdomiro Anésio. Apresentação amigável. Valdomiro, o que você tá fazendo aqui? Passeando em Newcrest, cara. Veio conhecer, né? Tô sacando. Ó, a Jamie. A Jamie, ela é bonitona, cara. Que tal? Mas ele já tá noivo, né? Ele tá noivo daquela menina. É Summer? Acho que é Summer o nome dela. Eu não me lembro direito. Lá vem ela. De pijaminha. Olá, sou Sol. É isso aí. Veronica, oh, tempo este passa. Peyun Zeruka, Sposhim Avani, Jamie é Squire grande Melcher, festeira. Angie Chin, Apresentar-se Linda para 10 Shard, Sims e ter três Muscat Tree, amigos. Mas Jamie Aflobaba. está chegando nesse mundo aqui, nessa vizinhança. Jamie está chegando agora nessa vizinhança. E ela vai precisar fazer novos amigos. Mas enfim, galera. O vídeo foi mais para mostrar New Crash para vocês, tá aí? Vou até tirar um print aqui que eu acho que eu vou usar esse print de thumbnail. Vamos lá. O vídeo foi mais para mostrar para vocês New Crash, galera, e
Agora é bora montar a cidade para que ela fique perfeita. Vamos montar do nosso jeito, porque temos 15 lotes disponíveis aqui para que a gente deixe a nossa cidade do nosso jeitinho, ok? Bom, se você curtiu esse vídeo, não se esquece de deixar aquele like maroto, fazer comentários e dar like pelos prédios de papel, hein? Olha lá, prédios de papel. Compartilhe o vídeo nas redes sociais também, me segue no Twitter, no Facebook, me segue pra tudo quanto é lado, que eu gosto bastante, converso muito pelo Twitter principalmente, ok? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!